Fala galera, passando aqui pra gravar mais um vídeo aqui no canal. E hoje gravando pra vocês um novo membro da minha coleção, jogo de mesa Vinção que eu ganhei. Ó, tá funcionando. Só esse barulho mesmo tá atrapalhando. Mas de resto tá tudo bonzinho no motor. Ó, tá bom. Consegue ventilar bem. Ó, bom, muito bom ele. Inclusive dá pra fazer parte com outros dois aqui. Mas com esse barulho aqui, e ele para no meio rápido, porque tá meio travado. Então, vem cá. Eu vou mostrar pra vocês os seus outros parceiros. Calma aí. Ó, todos os três aqui, ligando eles. 3, 2, 1 e... Ó, todos os três ali, ó, os dois aqui. E vai sozinho. Se você ele tá tremendo, volta aqui. O flamenguista. Aqui, ó. Desculpa esse que tá parando aqui. É bonzinho, né? O vento só ganha um pouco. Mas esse é o vídeo do novo membro da coleção aí, né? Vai perceber que 3 lençóis agora. Estamos com 3 lençóis e agora... Esqueci disso. Sou um burro, né? Desculpa a minha burrice. Bom motor. Que delícia. Bom. E é de fato muito bom. Mas esse é o vídeo, tchau. Deixa o like, se inscreve no canal e também me segue no Instagram, que tá aparecendo aí o nome. Esse aqui, ó.